Salve, salve, rapaziada, começando mais um videozão. Depois de 4 semanas sem gravar, chovendo pra caramba aqui na minha cidade, vamos fazer um videozinho. Tá eu e meu amigo Lucão ali. A gente vai tirar a ponteira da ponteira da moto e vamos fazer um videozinho dela só o cano. Só bora, segue nós aí. Lembrando aí, se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa aquele like. Peço desculpa aí pelo afastamento, 4 semanas sem postar vídeo, mas tá foda, galera. Chovendo todo final de semana na minha cidade. Quem é inscrito e é daqui sabe que tá foda pra andar, velho. Mas hoje a gente vai fazer um videozinho da hora. A gente vai caçar uma sombra aqui pra gente tirar a ponteira. Depois eu volto com um videozão dela só o cano. Você tá doido? Acompanha aí. Será que vai fazer uma bagunça? Galera, tiramos a ponteira. Bora! Salve, salve, rapaziada, o telefone tocando. Não vou atender também não. Galera, vim gravando desde lá de baixo, tem uma subida top aqui. Dei uma acelerada legal. Na verdade eu esqueci de gravar. Eu achei que tinha apertado o botão e não apertei. Deixa eu ver, tá gravando agora. Xijotão tá só o cano, então vamos acelerar daqui pra frente. Já que não conseguimos fazer um videozão até aqui, eu achei que tava gravando e acabando não tava, velho. Foda. Mas bora, se inscreve aí no canal pra dar aquela moral, deixa aquele like e chama. E zoando, hein? Cê tá doido? Chama. Com bastante cuidado aqui porque tem muita areia. Eu gosto de fazer o videozinho subindo. Vou gravar pouquinho aqui, galera. Tô com pouca bateria, um pontinho. Vou deixar o videozão pra fazer subindo pra ver se fica melhor. Show? Subir torando no 12 depois. Aí tem uns trechinhos ainda que tá sem terminar o asfalto. 360 ali também, já fiz uns videozinhos com ela. Coloquei ela pra gravar lá. Então só bora, só marcha. Show, galera, daqui a pouco eu volto com mais um videozinho subindo. Pessoal comprometido, vamos fazer um videozinho subindo agora. Ligar a 360 também pra fazer um videozinho. Chama. F800 do brother aí também, só o cano. De medo por causa das areias. Tem uma areinha na pista, né? A gente vai naquele naipão.
acabando, mas bora. Aqui tem um trechinho que não tem asfalto ainda. Mais areia nas curvas. Todo cuidado é pouco, né, galera? Galerinha, igual eu falei, tinha muito tempo que eu não postava vídeo, mas depois de 4 fins de semana, esse é o primeiro que deu sol. Pessoal, encerrar o videozão aí. Minha bateria tá acabando. E é isso. Parar aqui que o brother mora por aqui. Aí ele vai ficar por aqui. Vou até lá na igreja com vocês. Show, bora. Oi. Dá pra rosetada aqui pra lá. Dá, deixa eu ver se tá. Vou até deixar gravando então. Aí pessoal, mudança de plano. Oi? Então, bora. Tem uma areinha nas curvas, galera. Tem que ter cuidado. Mais uma subidinha top ali. Colocar a bicha pra roncar. Um pontinho só de bateria. Tomara que dê pra gravar. Se não der, então não vai ter despedida, hein, galera. 360 também gravando no 12. A Kawasaki ER6N, essa é topzera também, hein, pessoal.
Mais um trechinho, estrada de chão. Depois a gente dá uma esticadinha. Joga muita areia. Não deu nem pra mim dar uma esticada. Pessoal, vou encerrar o videozão agora. Tirada do escapamento aí agora. Tirada não, né? Colocar, tirar, nós retiramos. Você tá doido. Galerinha, é isso então. Tamo junto. Se inscreve aí pra dar aquela moral. E é isso. Valeu!